Olá, meus queridos, tudo bem? E hoje eu vou compartilhar com vocês como fazer pirulito recheado de chocolate. Isso mesmo, uma receitinha simples que é ótima para você fazer para faça e venda e é uma boa sugestão para festa infantil. Mas antes, para você que não é inscrito, inscreva-se, ative o sininho para receber notificações sempre que postarmos um vídeo. Deixe aquele like para apoiar o canal e compartilhe meu vídeo à vontade. Vem comigo! Vou começar nossa receita derretendo o chocolate. Aqui eu já tenho uma panela com água. Tenho essa panela aqui que tem que caber dentro da panela maior. Porque eu vou derreter o chocolate em banho-maria. Mas se você quiser, você pode estar derretendo no micro-ondas também. Já tenho aqui o chocolate fracionado, já piquei. Você também pode estar substituindo pelo chocolate nobre, fica a seu gosto. Vou despejar um pouco desse chocolate. Vou deixar reservado e vou levar a panela com água no fogo. E quando começar a criar bolinhas no fundo da panela, eu vou desligar o fogo. Aqui eu já tenho uma forminhas de acetato para dar o molde do nosso pirulito. Você usa a forminha que você quiser. Olha, gente, como já criou bolinhas no fundo da panela, já desliguei o fogo e vou colocar a panela menor que está com chocolate para derreter. Agora é aguardar o chocolate derreter. Enquanto o chocolate está derretendo, aqui eu já tenho o recheio. Nosso pirulito vai ser recheado. Recheio com sabor de morango, brigadeiro com sabor de morango e recheio de brigadeiro preto. Eu coloquei no açúcar. Chocolate derretido. Eu vou dar uma misturadinha para poder darmos início ao nosso pirulito. Agora eu vou colocar um pouco de chocolate no formato dos pirulitos na forma de acetato, passando direitinho o chocolate pelas laterais do formato do pirulito. Esse pirulito fica uma delícia. Vale muito a pena você fazer na sua casa. Eu vou preencher nos demais formatos de pirulito com chocolate e já volto para mostrar a vocês. Formato do pirulito preenchido. Agora eu vou colocar o recheio que estava reservado. Aqui eu tenho palito de pirulito. Você também pode estar usando palito de churrasco. Tenha cuidado com a pontinha do palito de churrasco e corte do tamanho que tem na forma. Eu vou preencher para cobrir o recheio com chocolate. Todo o recheio preenchido, agora eu vou levar no congelador para dar um choque térmico, coisa de minutos, e já mostro a vocês. Já foi dado o choque térmico dos pirulitos. Olha, gente, o brilho. Que lindo que fica os pirulitos. Olha a facilidade que ele solta da forminha. Muito bom, né, gente? Agora eu vou fazer o restante. Terminei de fazer os pirulitos. Aqui eu tenho um saquinho, coloquei um pouco de chocolate, vou cortar a pontinha para fazer uma decoraçãozinha em cima dos pirulitos, que fica uma graça. Aí você usa a sua imaginação. A decoração é bem fininha que eu tô fazendo. Olha que graça que fica.
Aí você faz a decoração que você quiser, a seu gosto. Olha que lindo. Vou fazendo os demais e já volto com vocês. Todos os pirulitos decorados. Olha que lindo que ficaram. Aqui eu tenho um saquinho transparente. Eu vou abrir o saquinho. Vai ficar como embalagem do pirulito. Vou embalar. E amarrar com fitilho. Você amarra com fitilho do seu gosto ou a cor que você quiser. Olha como fica bem arrumadinho. Amarrei com fitilho. Olha que lindo. Vou amarrar os demais e já mostro a vocês. Olha, gente, como que ficaram. Espero que tenham gostado. Tchau, tchau.